Nesse vídeo, mano, muita gente me falou mesmo que vocês foram lá, compraram o Flyde, gostaram, mas é muito difícil de achar a sensibilidade. Muita gente acha que porque o Flyde é o Flyde, ele tem a sensibilidade XY, é mais fácil de dar capa. Sim, cara, só que você tem que saber configurar, porque querendo ou não, é uma coisa a mais pra você configurar. E rapaziada, nesse vídeo aqui, eu tive a ideia, mano, muita gente me pediu na live também, então eu vou estar trazendo esse vídeo aqui pra vocês. Se você quer participar das lives, como eu disse, tem terça, quinta, sábado e domingo. Sempre tem live aí das 6 horas da tarde. Então já ativa aquelas notificações. Nesse vídeo aqui eu vou te ensinar do princípio como que você pode fazer para achar a sua sensibilidade do Flyde Q1. E se você curtiu esse tema, já deixa seu like. Comenta aqui embaixo se você tem alguma dúvida ou quer outro tema, quer outra coisa que você tá com dificuldade, já comenta aí. Bora lá, cara. A primeira coisa que vocês têm que fazer assim que você comprou o seu Flyde é vocês têm que vir aqui na Play Store e vão ter que baixar o aplicativo chamado Flydigi. Só pra colocar Flydigi, que vai ser o primeiro, que é o Flyde Game Center. Vocês podem ver se o de vocês tiverem pra atualizar, vocês atualizem se já tiver. Ou dentro do próprio aplicativo ele vem atualizações, rapaz. Vocês podem ver que já chegou um update, Gamepad Update. Eu vou ter que clicar nesse Gamepad Update. Vocês vão ver, ó, upgrade, rapidinho, ele já vai estar baixando aqui. Se no de vocês, lá na Google Play, não aparecer para atualizar, vocês vêm aqui e sempre confere que, ó, no Q1 ele tá atualizando. E vocês podem ver aqui, ó, enquanto ele tá atualizando, a luzinha fica laranja. Ele tava pedindo para desanquir, se vocês podem ver, ó, ele já vai estar atualizando o meu Flyde Q1. Rapidinho, ele já vai atualizar. E aqui voltou a luzinha normal, eu desemparelhei, ele pediu para tirar, a luzinha do Flyde já atualizou. Ele vai estar tendo uma atualização aqui pro aplicativo. Vocês podem ver o meu ontem na live, eu tentei atualizar, eu não consegui, deve ser por isso que eu tinha perdido a sensibilidade. E cara, esse daqui é o primeiro passo que vocês têm que fazer de tudo. Agora sim que começa as verdadeiras coisas, mano. É a coisa que vocês têm que prestar atenção, cara, que só quem presta atenção e faz o bagulho certo que sabe, ó. Vocês verem, ele tem dois modos. Aqui em cima, ó, Flash Mode. Ele tá no modo Flash Mode. Mano, o pior modo que tem é o Flash Mode. Vocês têm que vir, ó, clicar aqui embaixo e customizar o modo. E vocês podem ver que aparece dois. O segundo, ele precisa de uma ativação, rapaziada. Eu vou ensinar como que ativa. Não precisa de celular, computador, nada. É só o cabo de carregador. Eu vou ensinar agora pra vocês. Vocês podem ver que o primeiro, Flash Mode, que é o recomendado. Mano, mas isso aqui, a sensibilidade é horrível. Vocês têm que jogar no Classic, ó. Classic, com o modo ali clássico. Agora o que vocês vão fazer? Vocês vão precisar desse cabo aqui, rapaziada, ó. Esse cabinho de carregador do seu celular normal. Você vai vir aqui, tira as duas entradas do teclado e do mouse, coloca aqui no segunda porta, onde você coloca seu mouse. E agora você vai fazer o que, ó? Você clica aqui nesse botãozinho, que ele vai te redirecionar para você estar ativando ele. Aqui, ó, ele vai aparecer dois jeitos de ativar, mas é só você colocar isso aqui, ó. Você coloca, ele vai pedir aqui, ó, bem rapidinho, ok. Clica fora e vocês podem ver que agora aqui na tela vai aparecer, ó, ativação com sucesso. O modo já foi ativado, agora é só tirar, confirma. E vocês podem ver aqui em cima, ó, já não aparece desativado, aparece Classic. Após ter ativado tudo isso, ó, vocês podem ver que já vai estar aparecendo um botão para abrir. Ele vai pedir aqui para abrir o seu Free Fire, rapaziada. Isso daqui é a primeira parte que vocês têm que abrir para não dar erro. Mano, para ter aquele desempenho e para ter aquele escapa. Vocês acham que não muda? Testa, configura um pouco no modo Flash Mode e depois muda pro clássico. Cara, muda totalmente. Dá muita mais bala, muito mais roubado, cara, no modo clássico. Eu testando, agora eu vou mostrar para vocês. Tô ensinando vocês aqui, todo mundo que é do Flyde, quem não é do Flyde também, já pega um bloquinho, dá uma sentada. Eita, calica não. Senta aí, pega um bloquinho, dá uma anotada, rapaziada, aqui pra quando vocês compraram o Flyde de vocês, rapaziada. E novidades em breve, eu acho que mais pra frente, quem sabe, eu posso sortear um Flyde aí, quem sabe, né, minha tropa? Basicamente, quase do mesmo jeito que eu ensinei pra vocês a estarem mexendo e configurando o Panda, só que aqui vocês adicionam a sensibilidade XY. Eu vou estar mostrando e vou estar achando a minha sense aqui com vocês da próxima live, que vai sair na quinta. Vocês podem ver, essa daqui é o jeito que tá a minha sensibilidade no jogo. Eu vou zerar tudo. Só vou deixar as miras que eu já tinha deixado configurado. Isso é pra outro vídeo, outro depois. Eu vou só ensinar a como configurar a sua sense. Cara, a primeira coisa que vocês podem ver, o meu HUD, então passo o HUD de vocês pra esquerda. Eu vou estar mostrando aqui qual que são as minhas teclas, meu HUD. Se você quiser estar dando uma olhada, é esse daí, rapaziada. O HUD todo na esquerda pra não bugar por enquanto, é só isso. Agora, pra achar a sua sense, rapaziada, vocês só vão mexer aqui, nessa bolinha da sensibilidade que vem no Flyde. Cara, a primeira coisa que você vai fazer, você balanceia as duas, coloca as duas em 10. Que aí agora é a hora que você vai mexer. Como eu falei, aqui no jogo vocês deixam as duas em 0. Você não precisar ficar mexendo e tudo, esse daqui vai ser como uma sensibilidade alternativa. Tipo, ah, hoje eu acordei e tô me sentindo que a sensibilidade tá muito pesada. Aí você vai aumentando só um pouquinho, 5 na geral, amanhã mais 5, até você precisar configurar de novo. O Flyde, eu acho que você precisa dar uma configurada uma vez por mês e pá, pra resetar aquela sensibilidade. Podem ver, eu já
passei aquelas duas lá pra 10. Agora eu vou testar aqui no boneco, ó. Eu vou retão, vocês podem ver, ó. Assim está muito ruim, não tá indo. Vocês podem ver aqui, ó. As duas eu passei pra 10, rapaziada. Primeiramente, que eu vou estar ensinando pra vocês é a sensibilidade X, é a de cima que tava em 8 e a de baixo é Y. Ó, eu vou correr e tenho que virar pra esquerda e a mira parar no boneco. Se ela parar é porque tá bom, ó. Peguei e passou, vocês viram que passou? Então eu vou ter que diminuir um pouco. No caso, que eu vou ter que diminuir é a X, que é a de cima, a horizontal. Beleza, diminui pra 9. Vocês podem ver que eu tô aqui no boneco, tô com a de cima 9 e a de baixo 10, ó. Pegou, aí ó, vocês já viram que virou certinho, virou no boneco só pra tirar. Eu vou mais uma vez pra vocês verem, ó. Vocês podem ver que só de mexer já muda tudo, ó. Já virou certinho no boneco. Essa daqui é a sensibilidade. Vou pegar uma 12 e também vou pegar SMG. Eu não vou focar muito na de AR, porque se você já acha a de SMG e 12, a de AR já fica muito boa. Primeira coisa, ó, vocês veem a sensibilidade. Vamos estar testando com as três armas aqui. Vocês podem ver, assim ela tá meio calejada, né? Tá dando uns capinhos ou outro, mas a maioria é tudo peito. Vou correr aqui e vou pegar a SMG pra vocês verem. Ó, assim, só tá dando peito, não tá puxando. Ou seja, essa sensi o quê? Ela tá muito baixa. Ela não tá pinando, vocês podem ver. E também não tá puxando na cabeça. Vocês podem perceber na sensi, ó, não passa do peito. Primeira coisa que vocês vão fazer, vim aqui de novo no slide, editar e vim aqui na sensibilidade. Aumenta 1, só pra testando, vai testando devagar. Pegou a 12, puxou, não deu capa. Aí já deu um capinha. Vamos testar, ó. Tá indo devagar. Agora vamos pegar a Deagle pra ver. Não tá puxando capa nenhum. A última da Deagle puxou um capinha, mas vocês estão vendo que tá mais grudando do que puxando, né? Tá pegando mais peito do que pegando na cabeça. Aqui, ó, vocês podem testar a MP5. Vocês podem ver também que ela só tá peitones. Não tá puxando tanto. Agora o que a gente vai fazer, rapaziada? Vai vir aqui nas configurações de novo e aumenta 1. Como eu falei, aqui não é igual no Panda, que você tem que ficar mexendo lá em cima no Pandinha, ou que você tem que ficar mexendo na ciência do jogo. Na do jogo você vai deixar 0 e vai usar como último recurso a sensibilidade do jogo. Que você vai configurar, aí conforme os dias vai passando, se você sentir que tá muito pesado, você aumenta na geral, não mexe no flight. Aqui, ó, vocês podem ver, pegou... Virou, olha essa sense, rapaziada. Só de aumentar um pontinho. Essa sense, rapaziada, de aumentar um pontinho. Eu só aumentei 1. Pra vocês verem a diferença de um pra outro, rapaziada. De aumentar um pontinho só. Agora vamos estar testando a Deagle. Olha os capas, rapaziada. Do CS, já vou comprar a arminha e vamos ver se nós tacar a sense ou não tá, né, dói. Que agora nós configurou. Como eu falei pra vocês, rapaziada, ó, aqui vocês deixam tudo no zero nas configurações do próprio jogo. Vocês deixam no zero e configura só no flight. Já no Panda, como eu falei pra vocês, vocês vão configurar no jogo e vão configurar no Pandinha lá em cima. Eu tenho esse vídeo pra vocês que eu fiz ensinando a como que vocês podem fazer pra achar a sensibilidade no Panda. E algumas pessoas me pediram pra fazer no Flight. Que muita gente, após os dois vídeos que eu fiz que deu muito bom, muita gente gostou. Eu venho e tô trazendo aqui pra vocês como que acha. Comenta aí pra mim se você tem alguma outra dificuldade, se você quer alguma coisa, quer que eu grave algum vídeo com alguma dificuldade que você tem pra estar solucionando. Então só vocês mandar aí, mano. Vocês podem ver, ó, parou, deu capa, deu dois capas, beleza, deitou. Cadê a amiguinha? Letícia, né? Ó, dois capas, deitou. Agora vamos ver essa outra aqui. Tá, essa outra aqui também, né? Tudo bom? Mais dois capas. Bom, rapaziada, ó, eu vou já... Vocês podem ver, cara, essa daqui é a sense que nós achou do dog, tá ligado? Essa é a sense, tipo, ó. Eita, dói. Três capas. Aí, rapaziada, eu acho que essa daqui é a sense mesmo que não vai ficar, rapaziada. Vocês vão ver também se vocês querem que eu jogo ao vivo, vocês querem ver eu jogando, cara. É só vir nas lives aí, que tem live sempre terça, quinta, sábado e domingo. Só brotar aí, rapaziada. Tem livezada, vocês vão ver eu jogando com essa sense aqui, mano. Essa vai ser a sense que eu vou ficar. Eu gostei dessa sense, mano. Ih, calica. Diagonal não pega, fi. Ó, parou, pegou dois. Ó, manda aquele emojizinho, tá ligado? Pra ver se o cara bota cara, bota nuke. Ó, o cara vai aparecer ali, rapaziada, ó, três capas, fui. E rapaziada, o videozão vai estar ficando por aqui, cara. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Se vocês gostaram e conseguiram achar a sensibilidade, se isso ajudou vocês, já deixa aqui nos comentários, deixa aquele likezão, rapaziada. Se esse vídeo ajudou você a começar a como achar a sua sensibilidade no seu mobilador do Flight Q1, já comenta aqui embaixo e me diz, cara, que vai estar ajudando bastante a outras pessoas também. E, mano, o vídeo vai estar ficando por aqui. Valeu, falou todo mundo que assistiu, mano. Mas valeu, falou. Ciao. Hope that I see you again. If I don't, then I'll lay at the rest. It's crazy how it goes. Left me all alone. I've been trying to move on. All I find a hole. Searching for a pot of gold. Don't know if I'll ever know. How
casa e leve-me